Gabi! Não. Não. Nem fudeu. Cara, por que você já faz a gente rica ficar mais rica, cara? Caralho! Eu tô aqui comendo pão com barro e água suja. A Yula tá comendo pão com Nutella todo dia. Vai comprar uma casa própria. Eu tô aqui morando na minha caixa d'água aqui que eu nem janela tem, cara. Eu tô aqui passando fome, calor. E ninguém me deu um sub, velho. Mano, Zuf, não tenho como te agradecer, cara. Muito obrigada pelo...